Olá, eu sou o Kazuo, aqui do restaurante do Culinária Japonesa, e hoje eu vou ensinar vocês a fazerem um tataque de atum. E para isso vamos precisar do atum, vamos precisar de gergelim, um pouco de azeite trufado, cebolinha e uma gema de codorna. E aí a gente vai usar para fazer o molho, shoyu, um pouquinho de dashi, que é um pó de peixe, e um pouquinho de wasabi. Vamos lá? Primeiro vamos cortar o atum em cubos. Lembrando que a palavra tataque significa batido, picado. Então nosso prato é mais pelo significado da palavra. Aqui a gente tem mais ou menos 200 gramas de peixe. A gente vai colocar ele numa vasilha funda. A gente vai fazer esse formato meio de bola aqui. Vamos colocar o gergelim. Vamos colocar um pouco de azeite trufado. Vamos dar uma misturada nele. Deixar ele meio levantadinho. E agora vamos para o molho. O molho a gente vai usar shoyu. Vamos usar wasabi. Wasabi, vamos diluir ele aqui. A gente já dissolveu ele. Vamos colocar um pouquinho de dashi, que é o pó de peixe. Se vocês acharem que o molho está muito forte, pode colocar um pouquinho de água. Eu prefiro ele assim mais forte. E agora vamos despejar ele no prato, em volta. Vamos finalizar com bastante cebolinha em cima. E vamos colocar uma geminha de codorna, só a gema. Para conferir mais cremosidade ao molho aqui. Bom, e aqui está o nosso tataque. Aqui no restaurante, o tataque que a gente faz é esse tataque que é picado, cortado em cubos, que é mais em cima do significado da palavra. Tem restaurantes que você vai ver que o tataque é um peixe meio selado por fora, onde você tem a textura externa, que é meio cozida, e a textura interna, que é crua. Esse daí também é o tataque, mas é o tataque em cima da técnica do tataque. Aqui a gente faz em cima do significado da palavra. Espero que tenham gostado. Não deixe de nos seguir e até a próxima.